Olá, olá, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Gustavo, e aqui vamos dar para vocês uma coisa muito legal, que é um jogo feito pelo clã Hellfire e Host, valendo por qualquer torneio, né? Vamos lá, já foi comprou o Snipe, então vamos lá continuar já, fazer um áudio só para isso, mano. Vamos fazer, fique com o nosso vídeo, mas não se esqueçam, dê seu like, compartilhe, todo aqui, bye bye, caso você portar o canal aqui, esse... os jogadores. Isso, esses dois, sim. E bora pro jogo, hein? Vamos lá. Fala aí, vai. Aqui em cima. Apresenta aí seu amigo, vai. O meu amigo, quem que é o meu amigo? Vicky, ora, quem mais? Ué, eu sou amigo de todo mundo, velho. Aí sim. E de ninguém ao mesmo tempo. Uhum. Então tá, o mapa é o Babylon. No canto superior esquerdo do mapa, temos ele representando ao host. O mestre Protoss, Vic Bensamer. Sim. E aqui embaixo estamos ele, meu amigo, representando a Eximus Game. Ele é o Adonis, que já tomou seu Supply Block, não? Ou não? Eu que viajei nessa. Tomou sim o seu Supply Block, ele tomou. Que eu vi, né? Bem, parece que agora o Adonis vai pro seu jogo mais, como se falar, comum, né? O Adonis agora. Cara, eu tenho uma história, velho. Eu não sei se é o caso do Adonis, Mr. Harris. Harris. Mas... Also known as Aphrodite. Não, cadê? O que eu ia falar? Não sei. lembrei. Cara, que bizarrice, mano. O maluco meteu um depósito ali, velho. Só pra não ser escaltado, velho. Aí o Vic tá esperto. Tá. Foi escaltar com a Probe Proxy ali, velho. Não, tem que ser esperto, cara. É, amiguinhos. Tem que ser esperto, vamos ver que... A vida é dos espertos. Lembre-se disso. O Ares não tá coletando gás, né? Não sei, cara. Que é estranho pra ele, viu? Normalmente ele coleta muito gás, o Adonis. Não, ele tá fazendo aí um T-Rex, né? Clássico, mas sem gás. O que é muito estranho. Nossa. Só porque eu falo que o Adonis é o doido pelo Mac. Não, só que eu falo que o Adonis é o doido do Mac, ele me faz dois jogos diferentes, né? Nada a ver. Pô, mas Mac é muito ruim contra o Protoss. É? Ah, muito ruim talvez seja exagero, mas não é bom não, mano. Sim. E tinha um Mac que funcionava. Jogar, mano, é. Mas e tinha um Mac que funcionava contra o Protoss, eu não sei. Não, mas funciona, velho. Principalmente se for bom, mas não é a melhor ideia, não é... Por exemplo, você pode ganhar fazendo algo imbecil ou algo padrão. Algo padrão é algo melhor, porque é algo mais bem otimizado, melhor. Mas se você for uma pessoa boa e faz essa coisa imbecil, a maneira que pega todo mundo surpresa... Por exemplo, Printf. Printf só faz Canon Rush e é grão-mestre, mano. É, mesma coisa, tipo... Alguém consegue fazer pegar grão-mestre só fazendo Canon Rush? Eu consigo. Não, a maioria das pessoas não conseguem, mas ele é muito bom fazendo algo completamente bizarro. Sim. Chegou ali o Exterminador, beleza. Eu lembrei o que eu ia falar, mano. É, eu queria saber, mano, se o Ares se importa de ser chamado de Adonis. Todo mundo sabe que ele é o Adonis. Ah. Mas, por exemplo... Tem pessoas que não gostam de ser chamadas pelo nome ou por algum nickname inventado. Tipo TZL. Não, cara, não, menos, se controla. Não, o que, pô, tô falando sério. Se controla, se controla. O TZL, ele odiava quando o Cosmos narrava ele e falava, ô, cara, TZzola, mano. Ô, você tá falando isso? Ah, eu não sei. Ele odiava, mano. Eu tô falando real, mano. Ah, tá, eu achei que você ia falar do TZL que ia aqui na live, não. Mano, que, olha isso, mano. É, ia fomentar isso, cara, olha isso, que a gente... Você tá comentando? Ah, sei lá, mano. Mas é bom isso, inclusive, eu diria. Eu sei, sei que lá, é não, não sei, né? Porque tem a super bateria. Mas eu acho bom, velho. Uhum. Tem defesa não, mano. Sem dano em área. Cara, eu acho que entra, hein? Acho que entra também. Acho que o Ares vai meter 2-0, ai, velho. Quase que o Oráculo foi pro meio do caminho. A menos que a bateria seja uma coisa de outro mundo. O problema isso era, a bateria é... Não vai dar conta, já era, enfim. É, se bem que é muito marido.
tem uma proteção, dependendo do que acontecer aqui. Não, cara, não foi boa, não. Não foi boa, não. Amigos, complicado. Jogo doido, meu amigo. E tá, olha o Adonis, game, hein? Foi bom quando durou. 2-0. 2-0 pro Adonis, hein? Ou não, tem mais bateria. Ai, não tem, não. Não tem, não. Tem mais bateria, não. Acabou. Bateria vai sair e morrer, cara. Que é muito marinho. É muito bom, né, velho? GG. É isso aí, galera! Muito obrigado por assistirem nosso vídeo. Se inscrevam, compartilhem, comentem, acompanhem o nosso canal pelo Facebook, sigam-nos no Twitter. Um abraço e tchau!